Olá, amigos. Estou aqui mais uma vez no canal, né? Para mais uma dica para vocês aí. Mas antes de mais nada, quero pedir para vocês aí que vocês dão um joinha aí, se inscrevam no canal, compartilhem, por favor, que aí me incentiva a fazer mais coisas, dando mais coisas aí. E muito bom, estou gostando muito. Então vamos lá. Computador lento e travando, né? Isso acontece toda hora. É uma coisa que eu acho que até o usuário teria que saber isso. Porque isso, o sistema operacional tem essas ferramentas, tudo. O Windows, ele tem tudo no Windows para você fazer. Primeiro, gerenciador de tarefas, né? Tem coisa ali, até se inscrevendo ali, o Windows já dá gerenciador de tarefas para você. Ali tem programas que você nem usa. Você nem usa, botou ali, tem anos ali, está te atrapalhando a inicialização do sistema. Está deixando lento. Então, em primeiro lugar, excluir, né? Exclui aquilo, tira aquilo. Segundo lugar, desinstala o programa. Mesmo com o painel de controle, está lá, desinstala programas. Ali você vai desinstala. Desinstala os programas que você não usa. Desinstala. Porque o programa ali, ele está ali, ele só está te atrapalhando. Está ocupando espaço no disco. E você tira uma coisa e bota outra, e quando clica a máquina demora a inicializar, demora, tem programa que ele faz uma verificação no sistema. Tem gente que tem 4, 5 antivírus no computador, no HD, para quê? Um antivírus levinho para rápido, que antivírus ele atrapalha você. Ok, pessoal? Tá? Então, essas coisas são coisas simples de você fazer. Né? Tem muito aí no YouTube, o pessoal dá tudo, o passo a passo, passo a passo. Até eu gostaria de fazer passo a passo, mas eu não tenho como fazer um vídeo maior. Então, o que eu vou fazer para vocês? Eu vou dar uma explicação da parte rápida para vocês fazer sistema operacional, e depois eu vou dar da parte física, da parte da placa-mãe, da parte hardware. Né? A parte da placa-mãe que é a parte que aí o usuário tem que abrir a máquina, o usuário já fica mais, né? Com medo assim, de abrir a máquina. Mas é coisa simples, vou mostrar para vocês. Mas antes de tudo, gerenciador de tarefas, ver programas que está ali inicializando e demorando ali na máquina ali. Segundo lugar, programa Windows para ter maior desempenho. Vamos, sistemas também, painel de controle, programa ali, o Windows ter maior desempenho. Tudo é coisa que é simples. Né? Configuração de energia. Para ele não ficar desligando, deixa ele ligado direto, consome mais, mas a máquina fica mais rápida, ok? Desfragmentação do disco, pessoal. Vocês instalam daqui, cada coisa dali, a máquina fica confusa. Vocês dão um comando, a máquina está lenta. Ok? Desfragmenta o disco, né? Desfragmentou, vocês vão ver limpeza de disco também. Deixa limpando, vai tirando aquelas coisas que vocês nem usam dali, entendeu? Vai tirando tudo. Né? E restauração do sistema, outra, já estava esquecendo, restauração do sistema, restaura a máquina com tempos anteriores, a máquina vai ficar show, mas ainda tem muito mais coisa que pode ocasionar isso, ainda tem vírus que pode estar dando esse problema. Se com tudo isso vocês fizerem a máquina não resolver, né? Aí sim, vamos passar para a parte física. E são coisas que não são tão difíceis assim. Você abre geralmente o computador, dois parafusinhos, um parafusinho embaixo, outro em cima. Né? Não sei nem falar, tirou a tampa. Vem aqui a placa-mãe. Né? Uma das causas, ok? Uma das causas aqui, ó. Lentidão, travamento, tela azul, não consegue instalar o Windows. E o Windows trava na inicialização, o Windows trava, o Windows começa a funcionar normalmente, de repente reinicia e, ó, memória, ok, pessoal? Ok? Vou explicar para vocês aqui a memória. Muito simples, é pior, mas vocês vão ver a memória, aqui tem 4 pentes de memória, né? Cabe 4 pentes nesse slot de memória. Então, o que vocês vão fazer? Olha como é simples tirar uma memória, ó. Apertou do ladinho e não estão aberto, ó. Ó, apertou um, isso aqui está vazio. Olha como é que ela pula, ó. Ó. Entendeu? Ó? Tirou a memória, tirou o pente de memória. Coisa simples, ó. Vou explicar. Ó. Ó. Borrachinha. É borracha de lápis. É? Borracha. Ó. Ó. Contato da memória, ó.
Limpou, vocês vão ver que brilha, tá? Vocês passando isso aqui brilha, ó. Limpou a memória. Tá, galerinha? Beleza? Vem aqui, vê o lado, que tem um lado que é menor, outro lado é maior. Se botar o contrário, ela não entra de jeito nenhum, mas muito simples. Abriu por ladinho, presta atenção. O lado mais simples, coloca-se, ó. Olha como é fácil, ó. Ó, já ficou, ok? Olha lá, como é que é fácil. Tá vendo? Puxou, pulou, ó. Colocou, apertou um pouquinho, já ficou. Viu como é simples? Tudo bem, limpou, porque isso daqui dá oxidação. Apesar de ter uma camada de ouro aqui, um dos metal que demora muito, mas é da oxidação. Limpou a memória, botou, vê a máquina, ligou? Tudo bem. Se tem três memórias, vai iluminando a memória. Tira uma memória e liga a máquina para ver. Tá boa? Melhorou? Então tu já sabe que era aquela memória que estava ruim, que estava dando problema. Ok, pessoal? Ainda tem mais outras coisas na placa-mãe. Ó, abriu a placa-mãe. Capacitorzinho estufado, tá? Ó, um capacitor estufado. Olha a diferença de um para o outro, não sei se vocês conseguem ver. Ele estufa. Vocês passando o dedo assim, vocês vão ver. Logo olhando, vocês vão ver que ele está estufado, ok? Isso daqui sempre vai dar problema. Com um desse estufado, o sistema operacional vai dar problema. Ele trava, às vezes o mouse trava, ok? Às vezes reinicia o sistema. E aqui tem mais de um, até acho que tem dois ou três. Aqui tem mais um aqui, ok? E ele reinicia e travamento. E muitas outras coisas. Vem, liga, dá o boot, volta, dá o boot outra vez. Ok, pessoal? Então, sendo isso daqui já é com técnico para trocar. Tem... Mas não condena a placa, porque trocando isso daqui a placa fica nova. Ok? A placa fica nova. Trocou esse capacitorzinho que está estufado, pô, a placa fica nova. Tá bom? E uma outra coisa também para vocês. Ó. Tem que ser assim a ventoinha, tá? Isso aqui é o processador. A ventoinha tem que girar. Se ela não girar assim soltinha, superaquece o processador e também vem o destravamento, a lentidão e por aí afora. Ok, pessoal? Ó, por exemplo, tá cheio de poeira, abriu muito tempo, não limpou mais. Cheio de poeira, ó. Pincelzinho, ó. Sopra tudinho que tiver soprado. Se mesmo assim tiver agarrando alguma coisa, um parafusinho, dois, três, quatro. Tirou os quatro parafusinhos, vira a ventoinha, aquele sprayzinho, que não precisa falar o nome, vocês conhecem, daqui por baixo da ventoinha, ó. Tira a ventoinha, dois sprayzinhos, soltinha, tá, pessoal? Umas coisas simples, vocês não vão precisar gastar, ok? Uma coisa simples, uma memória, limpou uma memória, vai excluir na memória, tira uma, vê, tira outra. E às vezes pegar o computador, levar para um técnico, né? Já é uma coisa boa, não é isso? Então, é isso aí. Amigos, tá dado meu recado aqui, tá? Por hoje é só. Mas peço para vocês aí, dá um like aí, tá? Se inscreve no canal aí. Ainda tem cada dica maneira ainda para botar no canal aí. Muita coisa boa mesmo. Tá bom? Beijão para todo mundo, fica com Deus aí, até a próxima.